O gosto pelo skate reuniu cerca de 60 competidores na primeira edição do campeonato Street Contest, na tarde deste domingo, na Praça General Malé. Foram várias modalidades e participantes de diferentes regiões do estado. É fomentar o esporte, é fomentar o skate. Esse é um campeonato da nossa Associação de Skate de Santa Maria. A gente está lutando aí, vamos conseguir uma pista para a cidade. Então esse evento, a gente ver aí familiares com seus filhos prestigiando, os avós batendo palma, as mães tirando foto com os filhos, isso para nós não tem preço. O skate salva.